Boa noite, meus amigos da Macis 6 Horas. São 6 horas da tarde. Terminando mais um dia. Muito obrigado por tudo. Mais um dia de vitória, né? Graças a meu bom Deus. Mais uma vendinha concluída no Portal de Guaba. E só para avisar vocês, hein? Pega a dica, hein? Portal de Guaba só tem 4 unidades. Só tem 4 unidades, hein? Quem quer comprar, compra logo. Só tem 4 unidades, hein? Então, meus amigos, Portal de Guaba. Aonde falou, né, que vai ter o tal do Parque do Dinossauro? Não sei se vai ter ou não vai ter, não importa. Eu sei que tem 4 unidades só, hein? 4. Acabou. Fechamos o loteamento quase todo, tá? Aí vai ficar para outro lançamento em Guaba. Que esse vai ser bonito, mas esse é mais pra frente. Esse é outra conversa. A gente precisa fechar agora, zerar agora o Portal de Guaba. Tá bom, meus amigos? Então, fica a dica aí, hein? Quem quer comprar Portal de Guaba, corre, porque só tem 4 unidades. Tá bom? Então é isso. Finalizando mais um dia, com a graça de Deus. Um pouquinho de dor de cabeça, né? Porque é correria do dia a dia, corre pra lá, corre pra cá. Acaba a gente não fazendo tudo que tem que fazer, porque o dia vai se moldando de um jeito. Eu tinha um monte de coisa pra fazer hoje que eu não fiz. Inclusive tem vídeo de casa pra fazer que eu não tive tempo de fazer. Mas é isso, cara. A gente tem que atender o que o cliente, a necessidade do cliente tá na hora, né? A necessidade do cliente hoje não era eu fazer vídeo, era outra coisa, tá? Então, é isso. Outra coisa, outro detalhe, se você está precisando fazer documentação, legalização, essas coisas, a gente faz também, tá? Perícia judicial a gente também faz, avaliação, a gente trabalha com administração de imóvel, aluguel, compra e venda. Cara, acho que da parte imobiliária a gente faz quase tudo. A gente só não faz legalização de prefeitura, negócio de plantas, essas coisas a gente não mexe não. Mas a gente tem parceria de quem faz, tá? Nosso grande amigo Rodrigo, ele é lado a lado com a gente lá, ele quando pinta essas coisas a gente manda pra ele, tá bom? Agora da parte imobiliária acho que praticamente a gente faz quase tudo. Só não mexe com isso porque também não vai dar tempo, porque se a gente começar a mexer muito em muita coisa, daqui a pouco a gente não está mexendo em nada. Porque a gente não vai conseguir terminar nada e aí cai em descrédito, em credibilidade, essas coisas que eu acho que melhor do que dinheiro é você ter credibilidade. O cliente olhar na sua cara e falar assim, pô, cara, eu confio em você. E graças a Deus, cara, eu tenho escutado isso algumas vezes. Outras não, mas eu tenho escutado. Então, isso é o melhor pagamento de um corretor de imóveis, é saber que o cliente confia no que você está falando. Né? Isso é muito importante, mas isso é construído dia a dia, né, cara? Então, com muita renúncia de muitas coisas, você abre mão de muitas coisas até para poder chegar no nível desse. Essa é a dica, né? Então, 2 dicas já hoje, hein? Bom, para fechar a semana, o dia hoje, né, segunda-feira, fechar o início aí da semana aí. Espero que as crianças aproveitem bem as férias, né, cara? O vovô, o Uber do vovô tá temporariamente de férias. Eu faço questão de buscar a minha neta na escola, né? Porque eu levei minha filha até o último dia. Então eu quero ver se eu consigo, né? Se Deus me permitir chegar até esse dia, né? E aí eu vou ficar muito feliz. Mas se não for também, é da vantagem dele, eu tenho que aceitar, não é mesmo? Mas enquanto eu puder estar aqui sentado atrás desse volante, eu vou fazer. Tá bom, meus amigos? Fiquem todos com Deus. Um grande abraço. Amanhã nós estamos de volta aí no mesmo bate-canal, no mesmo bate-horário. Às vezes não, às vezes sim. E é isso. Vida segue e vamos, vamos. Eu só sei de uma coisa. Meu paraíso tá ficando lindo. Ei, Guaba Grande. Vocês precisam conhecer Guaba Grande. Você nunca mais vai embora. Dinheiro não tem aqui não. Se você não vem atrás de dinheiro, que dinheiro você não vai arrumar aqui não. Aqui tem dinheiro não. Mas vou te falar. Aqui tem coisa que nenhum dinheiro do mundo paga. Nenhum.
Valeu, grande abraço, fiquem todos com Deus.